Em Penápolis, buracos na Avenida Maria Chica estão prejudicando os motoristas e moradores que passam pelo local. Olha só esse vídeo que um telespectador enviou pra gente. Os buracos estão com água suja e podem trazer riscos de doença para a população. Além do buraco em si, né? Além da água, fica um ambiente sujo, esquisito. O que está acontecendo aí? Nós entramos em contato com a Prefeitura de Penápolis, mas ainda não tivemos resposta sobre essa situação. Qual o bairro mesmo, Daiane? Me refresca a minha memória aí. Bairro, se tiver o número da... o nome da rua. Avenida Maria Chica. Olha só como é que está a situação. Atenção, Prefeitura de Penápolis. Atenção, órgão aí de recuperação das vias. Eu não sei se é um vazamento, porque não está chovendo, né? Não está chovendo. Não é possível que da última chuva a água empoçou e não seguiu o caminho dela. Deve estar tendo algum vazamento ali, viu, gente? Importante, departamento de água, ver lá alguma questão, porque, ó, está no meio da rua, não é uma pocinha, são várias poças espalhadas aí, além do asfalto ali, na imagem, a imagem tá meio dando umas falhadas devido à comunicação do vídeo, né, que foi enviado para nossa equipe, mas parece também que tá no pedrisco aí, né? Tá no pedrisco, acho que o asfalto deu uma esfarelada. E o que a gente tá vendo aqui, ó, tem uma empresa ali, e aí imagina só, olha o tanto de água que tá lá. Avenida Maria Chica, em Penápolis. Atenção, pessoal da prefeitura, ir lá deixar o ambiente legal aí, bonitinho, ver qual é o problema, se é algum vazamento particular ou do sistema que passa pela rua aí de água. Deve ser um vazamento, não é possível, né? Tá acontecendo isso daí, porque chuva já faz uns dias, né? Qual a última vez que você viu chuva? Ah, faz um tempinho, já faz uns dias aí. Então deve ser um vazamento. A gente vai ficar aguardando.